Oi pessoal, sou o Rico Salles, sou monitor do programa de audiovisual aqui da Escola de Cultura e Artes do Centro Cultural Bom Jardim. E está nessa etapa de monitoria, é um espaço muito importante para mim, foi uma oportunidade muito legal de estar desenvolvendo as habilidades, os conhecimentos que eu adquiri no extensivo audiovisual, já fui aluno aqui da casa. Então, é um processo de aprendizado também e de estar nesse espaço contribuindo com o melhor que eu posso dar, né? É uma forma também de retribuir as oportunidades que eu tive aqui. Então, também de estar em contato com os alunos, conhecer novas pessoas, conhecer tanto as crianças quanto os adultos. É muita gente talentosa que a gente tem no nosso bairro e é muito legal ver esses pequenos futuros nascendo aqui nas aulas, né? O processo foi muito legal. É a primeira vez que está tendo uma longa duração aqui, com a finalização e realização. Então, foram quatro curtas-metragens que a gente produziu aqui com a turma. É uma galera muito, muito criativa e também estava todo mundo muito empenhado em desenvolver os filmes. Então, por mais que a gente teve desafios, às vezes surgiu problemas no meio do caminho, a gente conseguiu se juntar, solucionar as coisas. E também foi um momento que eu aprendi muito com eles, muita coisa nova. Apesar de estar na monitoria, já estar nesse espaço de entender um pouco alguns processos, a gente vai sempre aprendendo mais coisa com eles, né? Então, acho que tanto para mim quanto para eles foi uma experiência muito massa e vai estar aí, né, na tela para todo mundo ver. Fico muito feliz. Eu acho que um dos principais desafios é mesclar essa prática com a educação, né? Entender que os alunos estão nesse processo, eles vão errar, eles podem errar. Foi muito legal, ter essa conversa com eles, porque no processo dos curtas a gente vem sempre com essa ansiedade muito grande, uma ansiedade de fazer as coisas, direito, e nesse processo de também tornar o processo mais humano, né? Tornar a prática mais humana. Eu acho que é um dos principais também pontos que eu vou levar para a minha carreira depois dessa etapa de monitoria. Oi, meu nome é Rebeca e eu faço parte da primeira turma Filmar, Ouvir e Escrever. Eu vi esse curso quando eu estava no Instagram, aí uma amiga me mandou, me indicando por conta do professor. Aí eu já trabalho com audiovisual e aí eu me interessei. E assim, não é tão perto da minha casa, mas o fato de ser mais ou menos perto e ser gratuito num espaço que eu já tinha vontade de estudar. Me interessou muito. No começo era tudo muito dinâmico, né? Aí com o tempo a gente teve uns problemas com a questão da dinâmica do professor com a turma e tudo. Aí teve o tempo de pausa. Quando a gente voltou, a gente mudou de professor. E aí foi a mudança do professor que me chegou a ficar. Aí no retorno teve a mudança do professor e a mudança da dinâmica, né? Que aí ela trouxe a questão do hibridismo, da escrita de si, da mistura da ficção com o documentário. Porque no começo a gente fez um filme ficcional mesmo. E aí quando ela trouxe isso da escrita de si, foi muito novo, assim, foi muito difícil para mim, porque para falar de mim e tal, mas assim, se conhecer e poder botar isso dentro de um filme e escutar a história de outras pessoas e coisas assim, sabe, muito pessoais, para mim foi muito importante. O fato de ser, como é que eu posso dizer? De ter um passo a passo muito bem pensado, de um jeito que ficasse prático, que ficasse fácil de entender, de ficar assim interessante, tanto os tragos de filme, de coisa, para a gente pensar, se instigar, para mim foi o ponto alto de ter ficado, foi isso mesmo. Ainda agora, para o final do curso, eu me sinto realmente uma profissional, porque no começo, eu fiz mais. Eu me meti para fazer só o roteiro. Só que aí, na feitura do roteiro,
eu fui me instigando para fazer a fotografia, outras coisas, porque, assim, tem muito da autonomia que a professora deu para a gente, né, de instigar, de motivar também. Então, eu fui entrando, tanto que, no fim, eu peguei muita função, mas que, assim, por um lado foi ruim, mas, por outro, eu me sinto uma pessoa qualificada agora, de verdade. Antes, eu fazia roteiro muito no flow, porque eu tinha uns exemplos de uns amigos, aí eu tinha feito um roteiro de curta, fazia roteiro de vídeo, trabalhei numa campanha, aí eu fiquei na parte dos roteiros de vídeo. Com o curso, me trouxe a técnica e também uma segurança para uma escrita mais profissional mesmo. Porque, assim, ó, o Érico, no começo, ele deu um drive pra gente com um livro, com um exemplo, foi ótimo, foi tudo. Aí, com o tempo, veio um outro professor pra cá, que eu não me lembro agora o nome dele, acho que era Pedro. Aí ele, assim, meio doido, mas ele ensinou muita coisa, aí ele trouxe uma apostila. E, assim, são coisas que eu leio semanalmente, que eu visito e tudo. Então, assim, pra mim, como técnica, me deu muita segurança o trabalho. Meu nome é Caio, tenho 14 anos e eu comecei a fazer o curso de criação e edição de vídeo. Eu estou aqui desde o começo e eu me interessei a fazer o curso porque eu queria aprender a editar e também meu irmão começou a criar um canal no YouTube, aí eu quis fazer um esforço para ajudar ele nos vídeos que ele está fazendo. E também para mexer no computador também, que eu não sabia. Também não sei ainda, mas sei melhor mexer um pouquinho. A experiência com o professor Érico foi legal, até divertida. No caminho que a gente estava meio que fazendo um filme, eu criei um filme chamado Escola de Magia Puro. E foi um filme que quase não deu certo, mas deu certo, né? Todo mundo se esforçou, todo mundo deu o melhor. E também tinha gente que ficava faltando, não dava pra completar o filme, mas deu bom. Nesse último filme eu também criei o roteiro e também atuei no filme mais do que eu tinha atuado no outro. E esse filme aqui tem até uma história pra contar mais fácil que o que eu tinha feito antes, a Escola de Magia, não tinha uma história que desse pra explicar direito. Mas esse aqui dá pra explicar. Esse filme tem uma história que é que alunos entram numa escola de heróis, eles têm superpoderes, e eles entraram nessa escola pra controlar esses poderes. Eu tava querendo, só que eu também tava pensando em fazer outras coisas. Eu tava pensando em fazer outro curso aqui, no CBJ, que seria o Cultura Digital. E também é um curso que eu gosto, interessei. E talvez eu não continue aqui no curso do audiovisual. Mas se der certo, eu posso ficar. Eu recomendo que faça um curso. O curso é muito bom. E também pode trazer várias coisas para sua vida. Você pode aprender a editar e fazer animação no computador, para postar no YouTube, por exemplo. Também editar vídeo para, sei lá, para as outras pessoas, ganhar o dinheiro com isso. O curso é bom para fazer, pra até conseguir um emprego, arranjar um emprego bem bom para ter conseguido pelo menos um trocadinho. Eu sou Elinaldo Barbosa e estou fazendo parte da turma 1 do curso Filmar, Ouvir, Escrever dos adultos. Eu vim em busca do curso porque eu sou quadrinista, tenho um universo próprio de super-heróis e tenho planos de fazer produções audiovisuais dos meus personagens. Então, eu vim para cá em busca de formação e encontrei esse curso. Na época, eu também estava fazendo outro curso aqui no Bom Jardim e tenho feito mais alguns cursos fora, e buscando juntar isso tudo para complementar e construir uma experiência que me possibilite realizar aquilo que eu quero. Na primeira parte do curso, que foi em 2023, que foi com o professor Érico,
A gente fez os trabalhos por turmas e eu tive a oportunidade de roteirizar e atuar em um curta chamado Adicto, onde eu fiz o que seria o meu primeiro protagonista. E aí houve a saída do Érico, veio a Jéssica, e com ela veio essa coisa do a escrita de si. Nesse período eu acabei tendo uns problemas pessoais e não pude acompanhar algumas fases do curso, então eu não entrei na produção, mas me coloquei à disposição para participar da montagem, que é uma coisa que eu gosto. Inclusive porque como eu faço quadrinhos, né, quadrinhos não deixa de ser já uma coisa de montar, de editar. Então, essa oportunidade de montar para mim foi muito prazerosa, né? E por conta das circunstâncias de eu não ter participado diretamente da produção, foi muito legal pegar aquilo que estava no, no, nos vídeos, né, no que o pessoal fez dos sets, e poder construir uma edição, tentando contar a história que estava ali no roteiro, né, e tentando trabalhar para essa história, para que ela pudesse se contar. Eu gosto de falar que a gente não trabalha, a história não trabalha para a gente trabalha para a história. A história se conta através da gente. E foi muito interessante a experiência de poder trabalhar para essa história que eu não tinha participado dos momentos de filmagem, então era tudo muito novo para mim. Eu estava ali, né, vendo o que tinha da história que queria ser contada através da minha edição. Então tem sido uma experiência muito legal. E esse curso contribuiu bastante para para a formação que eu estou buscando, né, na área de audiovisual. Eu senti falta de um recurso muito importante nos sets, né, eu participei do último set, que foi na minha casa, de iluminação. Eu acho que se a gente tivesse a oportunidade de trabalhar com mais luz, poderia ter feito mais cenas mais interessantes, mas no mais, a parte de equipamentos e câmeras, assim como todo o apoio da equipe do CBJ, tem sido muito legal ao longo de todo o curso. Para fazer a edição do filme Laços e Desenlaços, eu recebi o roteiro, que eu tinha tido ali uma pequena participação, mas não fui roteirista, né? Então eu recebi o roteiro. E recebi as informações, principalmente da Rebeca, que fez a direção de fotografia, e a partir dessas demandas e a partir das imagens que eu recebi, porque nem tudo que estava no roteiro conseguiu ser produzido, então eu peguei aquilo que foi produzido, fui, comparando com o que estava pedido no roteiro e com as observações da direção, e a partir daí fui montando o filme. E procurando entender a história, né? O que que a história tinha para contar através daquelas imagens que foram colhidas, daqueles áudios, né? Tem um trecho no inicial que é uma narração, tem uma personagem que não tem texto nenhum, que é só música, e tem duas personagens que são falando, né? Sendo que uma é a própria pessoa que faz a si mesma. E a outra é uma pessoa que interpreta. Então, fui tentar conseguir fazer uma costura que desse alguma lógica, né, nessas quatro situações diferentes de pessoas diferentes. Eu acho que o que une o filme é a poética por trás disso tudo, né? A poética dos dramas pessoais, da vida cotidiana, das coisas simples da vida, mas que são de extrema importância para aquelas pessoas que estão vivenciando aquelas vidas, que estão vivendo aquelas vidas. Além da experiência, vamos dizer assim, da parte técnica, né, tanto da escrita de roteiro como da parte de montagem, que eu gostei muito de fazer, eu acho que o que acrescenta mais é essa coisa de trabalhar com a equipe, né, de saber organizar as demandas, de achar o equilíbrio entre aquilo que se quer e aquilo que se pode fazer. Eu acho que isso é muito importante e acrescenta muito para o que eu pretendo fazer a partir daqui, porque o curso permite essa vivência do dia a dia do fazer audiovisual, né?
dos perrengues, das correrias, do terminar em cima da hora, porque tudo é muito, né? O tempo do cinema é muito louco, né? Uma hora você tá ali na tranquilidade, de repente tem que fazer tudo e todo mundo corre, aí um quer assim, o outro quer assado, e você tem que conseguir montar essa costura coletiva, que parece muito com a montagem do filme, no fim das contas, né? É tudo uma coisa que você pega vários pedaços e amarra aquilo ali para fazer uma história. Então, eu acho que o curso trouxe para mim, principalmente, foi isso. Essa coisa de saber montar não só o filme, mas também saber montar o pensamento por trás do filme para que ele aconteça da melhor forma. Uma coisa a mais que eu gostaria de sugerir é que o curso, se fosse possível, né, que ele pudesse transcorrer dentro de um mesmo ano, porque eu percebi que essa coisa, quando mudou de um ano para o outro, teve pessoas até que não conseguiram acompanhar. Eu mesmo tive algumas dificuldades no, na primeira parte do semestre, porque quem vive assim, né, nesse meio artístico, né, de um ano para o outro as coisas mudam muito. Então, eu acho que se o curso fosse um ano só, talvez fosse mais interessante para facilitar das pessoas acompanharem. Mas, no mais, gostei muito. Meu nome é Sara, eu tenho 15 anos. O que me motivou a fazer audiovisual foi um convite de uma amiga, que ela me convidou e eu achei interessante, aí fiquei até o final. O que eu gosto no audiovisual é a fotografia, só que também eu atuei no último filme. E eu gostei muito, achei legal atuar. Porque também eu me sentia muito presa, muito tímida. Eu era muito tímida na frente das câmeras. E com muita ajuda da professora Jéssica, eu consegui vencer esse medo das câmeras. O Rico também me ajudou muito. A Amanda também me incentivou muito. O último filme que a gente gravou foi As Horas de Adriana e eu participei como atriz e roteirista. A área que eu gosto é de fotografias. O filme vai praticamente tratar sobre uma menina que ela não sabe o que quer do futuro e ela vai a professora vai dar um caderno para ela escrever meio que o que ela quer no futuro e é isso. Resumindo, eu acho que muitos conhecimentos novos porque eu não sabia nada de nada sobre audiovisual e é mais uma coisa, né? Mais um certificado. Olá, meu nome é Bruna Gabriela, tenho 19 anos, sou aqui da Grande Portugal mesmo. Faço parte do curso de audiovisual para adolescentes. Eu já faço parte aqui do curso, a CBJ faz, eu acho que vai fazer 2 anos. Aí eu sempre entrei, realmente foi tipo, bem aleatório. Eu fiz curso de teatro, depois fiz informática. Eu fazia parte do curso de audiodescrição para fotografias. Foi aí que eu conheci uma parte do audiovisual. E isso, quando lançou o curso, eu achei interessante e me inscrevi. Porque eu gosto de fazer assim, várias coisas aleatórias e tudo, mas é tipo que eu vou aprendendo um pouquinho de cada. Aí, quando o processo que eu entrei, eu realmente não tinha pegado muito interesse, mas aí, quando eu fui progredindo, fui pegando a câmera, fui filmando, eu comecei a crescer uma certa paixão, né? Tô aqui, desde que eu entrei, eu acho que já tem uns 4 ou 5 curtos já meio que pré-escritos já. Minha paixão pelo curso começou mais com uma curiosidade. Eu não tinha um tanto interesse no curso, eu nem sabia direito como é assim, quão vasta era a área do audiovisual. Eu pensei que só seria mais um curso que ia ter no meu histórico, só que de repente eu fui criando uma paixão pelo curso. Fui assim, no começo foi só pegando a câmera, filmando. Aí de repente eu comecei a ter ideias para a gente improvisar na hora de filmes, que eu participei do filme. Eita! Como é o nome? É Liberdade, é uma coisa assim. Que é inspirado numa música da Billie Eilish. Foi o primeiro curso que a gente fez aqui, no começo, bem no começo do curso. E quando eu fiquei tipo assim, na parte mais da direção, eu comecei assim, a criar uma paixão. Aí agora no segundo filme eu percebi que eu tenho uma outra paixão na parte do audiovisual, que é a questão de dirigir as pessoas, assim, ser diretora. Foi uma parte assim, que eu me encontrei e gostei bastante. Só que eu também percebi que eu vou ter que evoluir bem bastante, até realmente assim, ser uma diretora mesmo. E também estou gostando bastante da área também da escrita, de fazer roteiros, né? Então, que eu já tenho uns 4 a 5 filmes que eu já estou, tipo assim, meio
É pré-requisito, sim, já escrevendo, já pensando como vai ser cena, como vai ser tudo. Eu melhorei na questão de roteiro, porque no começo era um pavor escrever no papel, assim, não conseguia sair nada da minha cabeça pro papel. Então foi realmente assim, porque assim, nesse nosso filme teve um pequeno problema, questão que tipo, ninguém queria fazer o roteiro, tipo, ninguém tava tendo criatividade. Eu pensava que eu também não ia ter, só que aí eu peguei e comecei escrevendo. Quando eu fui ver uma página, foi duas, foi três, foi quatro, de repente tornou oito, e depois teve que ser encurtado, porque tipo, foi muita coisa que foi escrita. Então eu fui percebendo um gosto, uma paixão assim. Porque assim, eu já sou escritora, assim, eu sou poeta, mas tipo, nunca gostei de escrever algo longo, como coisas que livro, histórias longas. Então foi realmente assim, uma coisa nova. A questão do meu progresso na parte do desde o curso do começo foi questão de câmera, foi questão assim, de roteiro que foi se aprimorando, mas eu também percebi um negócio. Por questão, o que esse curso vai fazer para mim para o futuro, como eu disse, eu já quero usar ele em prática, porque eu já estou pensando em fazer um curta. Assim, eu e alguns colegas que são aqui mesmo do CCBJ, um são pessoal de teatro, que é um amigo meu que ele quer atuar, outra é uma amiga minha que ela já é atriz também, assim. Aí eu peguei, já estou escrevendo a história, e eu até falei já com a Ruby se a gente podia usar o espaço, ela disse que a gente também podia usar as câmeras. Então, meio que o curso já vai servir, porque eu já vou botar ele em prática, literalmente, próximo mês. Já vai ser para fazer a finalização do roteiro, começar o cenário, começar a ensaiar com os atores. Então, tipo, vai ser já literalmente colocado em prática. Então, eu queria que vocês falassem um pouco disso, ou desenhassem isso, ou fizessem coisas sobre isso, ok? Meu nome é Jéssica Rodrigues, eu fiquei responsável por substituir o professor Érico nessa fase final dos cursos de longa duração das crianças, dos adolescentes e dos adultos. E aí eu usei uma metodologia parecida com todas as turmas, né? A gente utilizou aí a didática utilizando os recursos da escrita de si, tentou juntar aí um pouco da ficção e do documentário e trabalhamos muito o improviso. Para a turma da manhã, a gente partiu de uma pergunta principal, né? Que é, se você fosse um super-herói, o que é que você faria para mudar o seu ambiente escolar? Para a turma dos adultos, utilizando as mesmas técnicas cinematográficas, a gente partiu do questionamento, o que é que você tem para falar sobre você para o público? E para a turma dos adolescentes, a gente também, partindo desse ponto da escrita de si, partiu da pergunta, o que é que você tem para falar sobre você dentro do ambiente escolar, que aí já parte para um público ali mais do ensino fundamental 2 e do ensino médio, né? Os resultados eles foram bastante distintos, apesar da metodologia ser próxima, ser parecida, né? Então, a gente teve ali um filme que puxa para os super-heróis e utilizando muito recurso de pós-produção, efeitos especiais com a turma das crianças. Com a turma dos adultos, a gente foi ali mais para um ponto dos laços e desenlaços familiares, tendo a figura da mãe como ponto de partida para fazer um alinhamento entre as narrativas de cada aluno, porque dentro das três turmas a gente trabalhou na elaboração do roteiro a história que eles tinham para trazer deles, fazendo dessa história uma ficção, ou no caso da turma dos adultos, também trabalhando essa linguagem do documentário. E na turma da noite, né, a gente viu aí que o pessoal trouxe muito sobre esse conflito que se tem de os adolescentes terem que escolher e determinar o que eles vão ser com o fim do ensino médio, né, que ainda são muito jovens e tudo. Então, entender como é um pouco dessa pressão da sociedade, dos pais, deles mesmos, né? Então, a ideia foi fazer com que eles pudessem falar um pouco deles, mas que eles pudessem vivenciar um pouco da linguagem cinematográfica como um todo. Então, todo o processo partiu da criação colaborativa, desde o roteiro até a montagem, passando pela interpretação, fotografia, né? Então, todo mundo trouxe suas histórias para o roteiro e juntos eles puderam montar uma narrativa que pudesse juntar
as histórias de cada um, né? E aí todo mundo se dirigiu, todo mundo fotografou e algumas pessoas ficaram mais responsáveis aí pela parte da montagem, mas todo o processo foi dividido e foi colaborativo. Uma coisa que eu acho muito interessante de trabalhar no CCBJ e que eu sempre falo muito é que quando a gente vem aqui como professor, né, a gente vem sempre nessa perspectiva de ensinar, né? E eu sempre digo muito que a gente vem ensinar técnica e a gente sai daqui aprendendo muito sobre a vida, né? E sobre didática e sobre a gente mesmo. Então, acho que de todo o percurso e partindo também dessa perspectiva de falar sobre histórias reais, que são as histórias dos próprios alunos, eu, influenciada por um aluno, inclusive, vou falar um pouco sobre essa experiência da troca, né? De como a gente pode ensinar, mas como a gente pode aprender também. Então, a partir do contato com os alunos, de um contato sim técnico, estético e linguístico, mas também pessoal, né? Já que a gente estava partindo aí de histórias reais, das histórias deles. Então, a gente conversou muito, a gente pode ter uma aproximação bastante, enfim, grande, e aí eu pude aprender bastante com eles, com as histórias deles, e mudar muito sobre a minha didática, né? Acho que o CCBJ está de parabéns pelo trabalho que faz, pelo acolhimento, né, com os alunos, com os estudantes, com os professores, e é sempre um prazer estar trabalhando aqui.